Criançada, vamos aprender os números de 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Vamos lá, vamos estudar com a tia. Eu sou a tia Luziane e vou dar aula para a turminha do infantil 3. E eu quero ver aquele barulho em casa quando eu perguntar: cadê a turminha do infantil 3? Muito bem! Todo mundo animado para estudar, porque estudar é muito bom, é muito legal. Como é bom estudar! Na verdade, é muito bom estudar. Por isso que a gente está aqui estudando. Você na sua casa, eu na minha casa. Mas juntos, unidos, formando essa escola. Cada um na sua casa, mas a escola dentro da casa. É isso aí. Então, vamos lá. Hoje a tia, olha só, olha. Tia mudou o cenário. E eu estou vendo alguns números. Vocês estão vendo os números que a tia colocou? Então, vamos lá, vamos ver. Eu quero saber que número é esse aqui. Número 1, muito bem. E cadê o número 2? Tá aqui, olha só o número 2. E o número 3? Onde é que foi parar o número 3? É esse aqui, será? Não, esse aqui, ó. Número 3. E depois do 3 vem o... 4. Cadê o número 4? Está aqui. E cadê o número 5 que vem depois do 4? Está aqui. Muito bem. Olha só, a tia colocou todos esses números para a gente estar relembrando e estudando. Mas antes, vamos fazer a nossa oração? Vamos fazer hoje a nossa oração? Vamos lá. 5 dedinhos nessa mão, com mais 5 nessa mão. Vou agora mesmo ajuntar para fazer minha oração. Bom dia, Papai do Céu, a aula já vai começar. Queremos que o Senhor venha conosco ficar. Abençoe os nossos coleguinhas, a nossa escola, a nossa professora, a nossa família e o nosso lar. Amém! Jesus Cristo está passando por aqui. Oba! Jesus Cristo está passando por aqui. Oba! Quando ele passar, tudo se transforma. A tristeza vai, a alegria vem. Quando ele passar, tudo se transforma. Bênção para você e para mim também. Oba! Que coisa boa! Jesus passa e a alegria fica. Por isso que nós estamos assim, ó, muito alegre. Então, hoje a tia trouxe algumas coisinhas, novidades, coisas novas e coisas que a gente já viu na escola, certo? Mas antes, a tia vai contar uma historinha para vocês. Olha só que a tia trouxe. Você vai contar, né? Essa historinha. Vamos cantar a musiquinha antes da historinha? Vamos, pra gente não esquecer dessa musiquinha. Vamos lá. Lá na montanha tem uma casinha, toda enfeitadinha, cheia de florzinha. Lá na casinha, em cima da montanha, moram as meninas e uns meninos que gostar de historinha. Quem quiser ouvir o que agora eu vou falar, suba na montanha e fique quieto assim.
Era uma vez um gato xadrez. Caiu só da janela uma vez. Era uma vez um gato azul. Levou um susto e fugiu pro sul. Era uma vez um gato vermelho. Entrou no banheiro e fez careta pro espelho. Era uma vez um gato amarelo. Esqueceu de comer e ficou magrelo. Era uma vez um gatinho verde. Ele era tão preguiçoso que foi deitar na rede. Era uma vez um gatinho colorido. Brincava com os amigos e era muito divertido. Era uma vez um gatinho laranja. Ele ficou doente e só queria canja. Era uma vez um gato marrom. Olhou para a gatinha e fez ronron. Calminha. Era uma vez uma gatinha rosa. Ela só queria sardinha. Era uma vez um gato preto. Ele era tão teimoso e foi brincar com um espeto. Era uma vez um gatinho branco. Ele era tão sapeca e que foi pular no barranco. Era uma vez um gato xadrez. Se você gostou da história, bate palma duas vezes. Muito bem. Quem gostou da historinha, vai bater palma. Muito bem. Olha só. A tia está aqui com a mãozinha rosa e lilás, dedicada às meninas. Depois a tia vai trazer uma mãozinha azul para me dedicar aos meninos. Então, a tia vai perguntar a vocês, quantos dedinhos tem nessa mãozinha aqui? Quantos dedinhos? Dois. E agora, quantos dedinhos tem aqui? Três. Deixa eu ver agora. Calminha. Quantos dedinhos tem aqui? Muito bem, tem um dedinho. E agora, quantos dedinhos tem aqui? Quatro. E cinco dedinhos. Agora, vamos fazer com a nossa mãozinha. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Muito bem, cinco dedinhos. E a tia já vai explicando a atividade de hoje. Hoje a nossa atividade é no livro de matemática, na página 22. Olha só, essa atividade aqui. Já vai explicar. Observe a cena abaixo e agora encontre e circule o numeral 2. Olha só, nessa cena aqui aparece o numeral 2 em vários lugares. Você vai observar no relógio, no telefone, nos dadinhos, na roupinha da criança. Onde é que aparece o numeral 2? Aí você vai fazer o quê? Você vai circular. E depois você vai escrever o numeral 2, ó, várias vezes. Mas, tia, eu não sei escrever o numeral 2. Pois a tia vai
ensinar para vocês, tá certo? Você vai pegar aqui, ó. Vai colocar um pontinho aqui e um bem aqui. Olha só. Você vai começar no pontinho de cima, ó. Desce, ó, e dá uma voltinha. Ai, tio, o numeral 2 é muito difícil, é mesmo, mas a gente vai aprender. Outra forma também, muito simples, aí vai uma dica para a mamãe, para o papai, aquele que ensina a sua atividade. Você faz, ó, pede para a criança, no caso, né, fazer só um pauzinho assim. Primeiro passo. Aí depois faz uma, tipo uma cabecinha, vamos dizer assim. Aí quando chegar aqui nesse pontinho, você só dá uma voltinha, tá certo? Devagarinho a gente vai conseguindo fazer. A tia vai fazer novamente, ó. Faz um pauzinho. Faz tipo uma cabecinha assim, né, ó, virando. Quando chegar nesse pontozinho aqui, ó, você vem pra cá e vira pra lá, tá bom? Aí, ó, a gente também pode depois, ó, a gente vai colocar o dedinho, você vai, ó, pra aprender a fazer a movimentação do numeral 2. Aí eu peço, quem for lhe ensinar, né, a mamãe, tio, papai, quem for, pede para a pessoa escrever o numeral 2, outra dica, né? Escreve o numeral 2 numa folha e pede para a criança passar o dedinho em cima do numeral, para ele aprender a fazer a movimentação do numeral 2. Você escreveu o número no papel, aí a criança vai pegar o dedinho e vai, ó, colocar o dedinho em cima e vai fazer a movimentação. Tá certo? Quero ver as atividades de vocês feitas. A tia quer ver todo mundo fazendo o numeral 2. E agora a tia vai falar para vocês uma atividade extra que vocês vão fazer em casa com seus familiares. Aquele momento para vocês brincar aprendendo, porque é possível a gente brincar e aprender ao mesmo tempo. Então, a gente vai passar a dica. Vocês vão precisar de papelão, ó, pede a mamãe papelão, certo? Ou CD velho, caneta, aí com o papelão você vai escrever o numeral. Vou escrever o numeral 2, que nós estamos estudando, olha só. Acho que dá para visualizar. Aí, vocês vão precisar de pregadores, ó, os pregadores que a mamãe usa, tá certo? Aí, aqui tem o numeral 2, então você vai colocar a quantidade de pregadores aqui na plaquinha. Numeral 2, então, vai ser 2 pregadores. No CD, vou pegar o CD com o numeral 3, então você vai colocar quantos pregadores? 1, 2, 3. Olha que legal. E vou pegar mais um. Vamos lá. Numeral. Então, vou pegar um pregador. Essa atividade, né, que eu sugiro você fazer em casa com seus familiares. Uma atividade bem divertida que vai ajudar você associar a quantidade com o numeral, certo? E a aula já tá acabando. Ah, mas amanhã tem mais aula. Amanhã tá sim de coisa legal pra nós e mais atividade extra pra gente se divertir em casa, tá bom? Tchau, até amanhã. Beijo.